Olá pessoal do sétimo ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Na nossa aula de história, nós vamos falar sobre o capítulo 10. Eu acredito que vocês já tenham feito a leitura, então vamos ver mais um pouquinho? Africanos no Brasil. Neste capítulo, iremos refletir sobre os desafios enfrentados pelos afro-brasileiros. Havia escravidão na África antes dos europeus? A escravidão é uma instituição muito antiga e existiu em várias partes da Terra. Na África, antes da chegada dos europeus, no século XV, também havia escravos, sendo que nas sociedades africanas tradicionais, as pessoas podiam ser escravizadas por quatro principais motivos: guerra, fome, punição judicial e penhora humana. Mas, por outro lado, a escravidão na África tinha características próprias. Os escravos eram minoria, faziam trabalhos exaustivos, depois de algum tempo, eram integrados ao grupo vencedor como pessoas livres. E o filho de uma pessoa livre com uma escrava nascia livre e era incorporado à linhagem do pai. E além disso, em algumas sociedades africanas, os escravos podiam se casar com pessoas livres e ocupar postos importantes do governo, como ocorria nos reinos de Oyo e Daomé, ou no exército, como ocorria em Songhai. Guerra e tráfico atlântico. No século XV, com a chegada dos portugueses à África, a escravidão se avolumou e as guerras se multiplicaram. Os líderes africanos desejavam armas de fogo para manter e ampliar seu poder. Os europeus desejavam escravos. Então, as guerras na África tinham por objetivo conseguir prisioneiros para trocá-los por armas de fogo e outros produtos. Os responsáveis pelo tráfico. No século XVI, houve o comércio de africanos para a América Portuguesa, devido ao aumento por trabalhadores no engenho de açúcar. O tráfico atlântico durou mais de 300 anos e envolveu europeus, africanos e, mais tarde, mercadores do Rio de Janeiro, da Bahia e de Pernambuco, onde muitos desses mercadores acumularam fortunas com o tráfico. De onde foram trazidos os africanos? Os africanos foram trazidos da África para a América pelo tráfico do Atlântico. 25% africanos eram ocidentais. 75% dos africanos vieram da região do Congo, Angola e Moçambique. A travessia nas fortalezas do litoral africano, homens e mulheres, crianças eram forçados a embarcar em navios conhecidos como navios negreiros. As condições dessas viagens eram péssimas, duravam de 30 a 45 dias. Os navios iam superlotados e muitos morriam durante a travessia. Mesmo assim, o lucro dos traficantes era grande. O trabalho dos africanos, assim que chegavam às terras brasileiras, eram de 12 a 15 horas por dia. Trabalhavam no conserto de estradas, cercas e outros serviços. O homem trabalhava como agricultor, carpinteiro, ferreiro, pescador, pedreiro, carregador e etc. Enquanto a mulher cultivava a terra, cuidava dos doentes, colhia e moía a cana, lavava, passava, fazia partos, vendia doces, salgados e etc. Nas grandes fazendas, a maioria dos escravos recebiam cuia de feijão e uma porção de farinha de mandioca ou de milho, e outros tipos de alimentos, porém insuficientes e pobres em proteínas, o que acarretavam sérios problemas de saúde. Eram castigados por qualquer e pequena falha com instrumentos como a palmatória, a gargalhadeira e a máscara de Flandres. Sobre a resistência dos escravos. Por onde houve escravidão, houve resistência. No Brasil, o excesso de trabalho, a disciplina rigorosa, os castigos, o fato de o senhor dos engenhos não cumprir com a palavra quando um escravizado conseguia juntar dinheiro para comprar sua carta de alforria e outros, provocou diferentes formas de resistência entre os escravizados, que praticavam então
Religiões de origem africana jogavam capoeira, promoviam festejos como o congado, o reisado, o jongo e fundando irmandades. Os africanos e seus descendentes resistiram também desobedecendo, fazendo o corpo mole no trabalho, quebrando ferramentas, incendiando plantações, suicidando-se, agredindo feitores e senhores, negociando melhores condições de vida e trabalho, fugindo sozinhos ou com companheiros e formando os quilombos. Os quilombos. Uma das principais formas de luta contra a escravidão foi a formação de quilombos por toda a América escravista. O maior e mais duradouro de todos os quilombos brasileiros foi o dos Palmares. Teve início numa noite de 1597. Cerca de 40 escravizados fugiram de um engenho do litoral nordestino e se refugiaram na Serra de Barriga, uma região montanhosa. Como no local havia grande quantidade de palmeiras, chamou-se Palmares. Palmares era uma ameaça à ordem escravista, por isto sempre tirou o sono dos senhores de engenho e das autoridades portuguesas. Desde cedo, os poderosos enviaram expedições contra o Grande Quilombo e todas foram derrotadas pelos quilombolas. Durante a guerra, um jovem guerreiro, nascido em Palmares, começou a destacar-se por sua firmeza. Seu nome ficou conhecido como Zumbi. Ferido em um combate, conseguiu escapar e resistiu por vários meses. Porém, foi traído por um homem de sua confiança, sendo morto em 20 de novembro de 1695. Em 1978, a comunidade negra brasileira transformou o dia 20 de novembro, aniversário de morte do Zumbi, em Dia Nacional da Consciência Negra, para que pudéssemos refletir sobre racismo no Brasil e buscar formas de superá-lo. Então, pessoal, ficamos por aqui. Aguardo vocês no Google Meet para fazermos as correções das atividades das páginas 245, 246 e 247, dos exercícios 1 ao 4, ok? Um abraço e até lá!